Salve, salve, galera! Estamos aí com mais um vídeo da Companhia do Cão Rottweiler. E hoje aqui, já preparamos aqui o rango para os dog aí. Hoje vai ser um arrozinho aí com rins, né? E é uma suplementação aí para principalmente para a Milha, que está aí gestante, né? Mas a gente já faz para os três, né? De fato mesmo, nós faz para os cinco cães de uma hora só, né? Lá já tá o do Marlon, que é do Pinscher, ali da Mel, né? Tá aí o Max, tá aí da Faísca, da Mili. Ainda vai pôr um pouquinho de ração aí. Colocar umas 150 gramas de ração aí para cada um. Esse cachorro aí, cada um aí, se colocar na balança para dar uma pesada aí. E vamos ver quantos que vai dar. Eu vou pegar a balança ali, vamos dar uma verificada aí. Quanto que cada cachorro desse meu tá comendo aí, porque muita gente tá falando aí, mas a gente faz uma boa refeição para os cães, né? Para que eles possam estar bem alimentados. Então eu vou pegar uma balança ali, vou dar uma verificada. O que esses cachorros estão comendo? Peguei a balança aí. E vamos verificar a medida dessas refeições aqui. Ainda não colocou a ração. Eu vou colocar a ração antes de pesar aqui essa refeição aí. E agora aí eu acrescentei a ração para os cães aí, né? E vamos estar pesando aí. Quantos que os cães aí tá comendo aí? Zerada a balança. 1 quilo. 1,5 kg. Né? 1,5 kg. 1,50 kg, né? 1,50 kg. Vamos aí. Na próxima aqui. 1,150 kg. É, 1,150 kg. E vamos ver aqui, 1,25 kg, né? 250 kg, né? 1,250 kg, né? Vamos aí conferir novamente aí. 1,3 kg. Então essa é a refeição aí que uns cachorros de porte médio, grande, né, se alimenta aí. Isso aí é a refeição dos nossos cães aqui em casa aqui. Valeu? Vai deixando um like aí, inscrevendo no canal aí. E compartilha aí. E vamos que vamos agora alimentar os cães aí. Fui!